Sete! Nossa, a galera se empolga mais, vai! Cadê o arroz e feijão? Boa noite! Agora eu gostei. Tudo bem com vocês? Galera aí de casa, o programa de hoje vai falar sobre um assunto polêmico e bem assim excitante, na moda hoje em dia, viu? O swing, a troca de casais que está meio que tomando conta da sociedade. A galera tá gostando. Você vai com teu marido e aí ele pega outro, você pega outro. O negócio é mais ou menos assim. Parece que é moderno esse negócio, né? A galera acha moderno, mas não entendo muito bem. Hoje eu vou entender aqui. Como é que é? O povo não tem ciúmes, não? Estão dizendo que isso aí, esse negócio de swing, apimenta o relacionamento. Porque ninguém é fiel, então você tá lá com seu marido, com a sua esposa, quer dizer, marido e esposa, né? Aí cada um pode ficar com outra pessoa, mas o outro tá sendo, vamos dizer assim, conivente. Ou melhor, ele tá participando do swing. O Super Pop entrou em um clube de swing. Então nós vamos ver o que realmente acontece lá dentro. Bom, dizem, né? O que acontece, tem um ditado que diz, o que acontece no swing, fica no swing. Será que não vira depois assim, moeda de briga no casamento? Você pegou fulano, mas você pegou aquela. O povo é meio evoluído, será? Vamos entender esse mistério. Será que isso realmente apimenta o casamento? E você, teria coragem de assistir seu marido pegando outra? Roda aí o programa de hoje. Prazer, diversão, fantasia. Vocês estão casados há quanto tempo? 10 anos já. E há quanto tempo praticam o swing? Há 5 anos. O Super Pop de hoje revela o lado mais picante do sexo. Sejam bem-vindos ao universo do swing. Um assunto polêmico que divide opiniões. Não senti nada, sinceramente, e até chegou um ponto que me incomodou. Conheça o swing. O casal é a prioridade e a mulher é a rainha. Então, sempre parte do que a mulher quer. O que acontece nas trocas de casais? E a hora que você percebe, você já está colado praticamente em alguém que te interessou, que já te olhou. Você teria coragem? E ir para um quartinho com o meu namorado é uma coisa que talvez acontecesse. Não saia daí. O Super Pop de hoje está intrigante. Ai, que babado. Eu não sei, não. Eu quero entender tudo sobre isso. Mas agora eu vou falar pra vocês de Vodol. Viva sem micose. Chega de preocupação. Chega de micose e frieira. Você sabia que a micose é um dos problemas mais comuns que atinge as pessoas de todas as idades? É uma doença na pele causada por fungos que traz desconforto e pode provocar coceira, ardência nos dedos dos pés, manchas no corpo e odor desagradável. Nas áreas afetadas, é claro. Olha só. Sempre que você quiser, conte com Vodol. Você bem me faz feliz. Pé na areia e o céu azul era tudo que você queria. Chega de preocupação com Vodol cuidando do seu dia. Vodol, viva sem micose. Vodol ajuda a eliminar a coceira e trata os diversos tipos de micose. Pé de atleta, unhas, virilha, couro cabeludo. Vodol não mancha a pele e nem a roupa. Para sua maior praticidade, agora Vodol também na apresentação aerosol. Vodol, viva sem preocupação, viva sem micose. Vodol é um medicamento, seu uso pode trazer riscos. Procure um médico e um farmacêutico. Leia a bula. Bom, eu vou para os comerciais e daqui a pouco vamos falar sobre essa nova modalidade aí de relacionamento, né? Será que o swing é uma coisa que a sociedade vai aderir assim em peso? Será? Será que você não ficaria com ciúmes? Eu não sei não, sou bem ciumenta. Vamos para os comerciais e já volto, vamos falar de swing. Chama a galera, coloca aí nosso Twitter, oficial Super Pop, hoje o negócio vai bombar. Vamos falar de sexo. Estamos de volta e hoje vamos falar de sexo. Liga aí pra galera, faça um WhatsApp pra todo mundo ligar o Super Pop. E agora, antes da gente entrar na nossa pauta de hoje, no nosso assunto, eu quero conversar com você. Eu quero te dizer o seguinte, pra nós conquistarmos os nossos sonhos, é muito importante a autoconfiança. Você tem que se sentir bonita, com cabelo maravilhoso, né?
E agora, Beauty Color está ainda melhor, enriquecida com o exclusivo blend de 7 óleos, potencializa a hidratação e o brilho dos seus cabelos. A sua nova fórmula com Bio Restore garante a fixação da cor e revitaliza a fibra capilar. O sachê de hidratação, depois, né, após coloração, forma uma, como se fosse uma selagem protetora dos cabelos. E intensifique o brilho aplicando o quê? A famosa gota mágica, que é o máximo, gente. Sem contar com essa nova embalagem, que é o máximo. Olha só. A vida é feita de conquistas e é melhor estar confiante para todas elas. Conquiste a melhor cor para seus cabelos com Beauty Color. Só Beauty Color tem blend de 7 óleos e Bio Restore para uma perfeita cobertura dos fios, fixação superior e hidratação profunda. E a exclusiva gota mágica, que garante cor e brilho mais intensos. Experimente Beauty Color, beleza que conquista. Então, gente, só a Beauty Color trata enquanto colore. Possui luva de silicone, tá aqui, ó, luva de silicone que não rasga e nem sai da mão. A coloração não escorre durante a aplicação, pois tem o quê? Consistência cremosa. E o frasco com bico aplicador deixa tudo mais fácil, né? Com Beauty Color você terá uma cor vibrante de longa duração e com uma cobertura perfeita dos cabelos branquinhos. Eu te recomendo. Beauty Color, beleza que conquista. Tudo de bom, ó. Arrasou, adorei a luvinha. Bom, agora eu queria aproveitar e agradecer aqui, olha só, gente. Tá aqui, ó, a revista Shape, edição de aniversário. Queria agradecer, é sempre bom, né, tá na capa de uma revista. Olha a plateia. Plateia, todo mundo aí com a revista Shape, mostrando o corpão da mamãe, do Lucas e do Lourenço. Queria agradecer mesmo, é sempre um prazer fazer fotos de moda, de corpo, de dividir com vocês também os meus segredinhos de beleza, tá bom? Muito obrigada, revista Shape, adorei. A plateia adorou também, né? Muito bem, muito obrigada. Eu vou para os comerciais e eu já volto. E lembrando, depois dos comerciais, nós vamos falar sobre sexo, sobre swing. Você levaria seu marido junto com você, tá? Para meio que ficar com outra, com você assistindo? Como é que é isso? Qual que é o tesão? Me conta depois dos comerciais. Estamos de volta e hoje vamos falar de sexo, que é uma coisa que todo mundo gosta de conversar, né? Então, antes disso, eu vou falar com você e te dar um recado. Aliás, eu queria te perguntar, você conhece esse produto revolucionário para emagrecer? Todo mundo quer perder peso, né? Você sabe, nós devemos ficar de olho na balança, mas ó, não é só vaidade não. Manter a forma é principalmente uma questão de saúde. Por isso, eu vou falar sobre Inibitabs, um suplemento inovador. Inibitabs são tablets mastigáveis que vão te ajudar a emagrecer de três maneiras. Primeiro, auxiliando na metabolização dos carboidratos. Segundo, ajudando a queimar gordura dos alimentos que você ingere. E ainda, graças à sua fórmula revolucionária, Inibitabs vai diminuir bastante a sua vontade de comer doces. Vamos assistir aí o filme para explicar melhor a ação do Inibitabs. É, infelizmente essa máquina não existe. Mas se você quiser mesmo emagrecer, chegou a Inibitabs, tabletes mastigáveis que ajudam você a perder peso. Inibitabs possui fórmula inovadora que ajuda a emagrecer, auxilia na metabolização dos carboidratos e tira aquela vontade incontrolável de comer doces. Inibitabs, o aliado da sua dieta. É isso aí, com Inibitabs o resultado aparece de verdade, pode acreditar. E você encontra Inibitabs nas farmácias e drogarias de todo o Brasil e também na Ultrafarma. É só você acessar ultrafarma.com.br ou ligar 0-11-5591-466. Inibitabs é a forma leve de viver. Eu vou aproveitar agora, eu vou apresentar meus convidados, mas como eu te falei, a gente vai falar sobre sexo. Antes de mais nada, Thiago e Simone Garuti. Luciana, oi, Luciana. Que foto é essa, Luciana? Gostou da foto? Meu linda. Deus do céu, hein? Parabéns, viu, Lu? Então, muito bonito. A minha pergunta é a seguinte, com essa foto tudo em mãos, você levaria, vamos fingir que essa sua esposa, você levaria lá pro clube swing? Não, Luciana, pra assistir outra pegar? Não, eu respeito, meu tio falou que levaria. Ah.
O tio levaria? O tio levaria, mas eu não levaria. Não levaria? Não levaria. Simone, você iria? Eu não. Eu, assim, eu já sou muito ciumenta. Se alguém chegasse perto do meu namorado... Mas pensa que você também poderia estar chegando perto de outro. Ah, não sei. Tá. Quem divide, multiplica. Vamos entender, vamos entender como é que rola isso. Depois eu vou apresentar os meus convidados. Coloca aí o que vai rolar. Esqueça o modelo tradicional de casamento. Eles separam o amor do sexo, controlam o ciúme, confiam um no outro e se entregam ao prazer. O assunto é o swing, mais conhecido como troca de casais. Swing, troca de casal. É um ritmo. Swing é... um ritmo de dança, de música. Da parede de teclado, marca um tipo, um ritmo, sei lá, um... Eu não vou falar, eu sei o que é, mas não vou. Se eu não tô enganado, né? Vamos. Entendi. Mas, pelo visto, nem todo mundo domina o assunto. Eu não faria swing porque eu não gosto, não me vejo fazendo swing. Não faria swing, eu faria swing. Aqui no Brasil, essa prática sexual vem conquistando cada vez mais adeptos. Virou até capa de revista. Os casais geralmente se encontram em festas particulares, como no filme De Olhos Bem Fechados, protagonizado por Tom Cruise. Ou então em clubes de swing, que são baladas onde as pessoas se conhecem e, se o clima esquentar, rola a troca de casais. Os ambientes possuem pouca luz e dão aquele ar de mistério e sensualidade. Para muitos é uma forma moderna de relacionamento, mas saiba que existem regras. Lá é totalmente proibida a entrada de garotas de programa. Não se paga para fazer sexo. E não necessariamente há troca de casais. Existem categorias no swing como soft, light e hard. Ficou curioso? Vamos entender tudo agora no palco do Super Pop. Aham! Já virou capa aqui, ó. Umas revistas mais poderosas, né? Semanais, tá aí, ó. Veja São Paulo, a Vejinha, tá aqui, ó. Nossa, o povo deve estar fazendo swing a torta direita, hein? O swing é uma dança, o cara falou. Pode ser, né? Porque swing pra lá, swing pra cá. Enfim, vai. Mas fala que é um estilo de vida. Eu vou apresentar aqui a galera. Antes de mais nada, eu vou falar com o João Borzino, sexólogo. Tudo bem, João? Oi, Lu. Ô, João! Você acabou de ter um filho agora? Você iria numa casa de swing? Então a mulher te deixaria ir lá? Você e ela iriam? Nem pensar. Entendi. Não. Lá em casa, não? Muito menos minha filha. Não, estamos fora de tudo isso, quer dizer. Mas a filha quantos anos tem? 8 meses. Não, a filha não dá pra ir na casa de swing ainda. Não, mas é bem familiar. Entendi. Alguns lugares são bem familiares, né? Ô, João, começa já a ensinar, assim, como é que funciona o negócio tão cedo. Já vai desde criança, mas não é o caso. É pra quem gosta mesmo. Entendi. Aliás, não sei quando como tiver é que mais... sabe que gosta se não vai? Então, eu acho que tem que ter atração por aquilo que você vê, né? Senão... Mas como é que você vê se não foi ainda? Você ouve falar, o orelha vai ficando em pé, né? Luciana, meu tio falou que é muito interessante. Esse teu tio é tarado, hein? Não, ele falou que é muito bom. O tio é tarado, esse teu tio, hein? Ó, cara, o Thiago tá tomando qualquer coisa. Ó, o tio, ó. Bom, eu vou falar com as pessoas que entendem. Vamos lá. Eu vou falar com o André Luiz e a Ana Paula, são empresários e donos de um clube de swing. Tudo bem, André e Ana Paula? Tudo bem, Luciana. Uma boa noite. Vocês são casados? Sim, somos casados. Demorou um pouco ela responder, hein? Quanto tempo vocês são casados? 8 anos. Já faz tempo, hein? Então, aí, vocês já praticavam o swing antes de resolver abrir o estabelecimento? O nosso interesse no swing, Luciana, ele surgiu por conta de contatos que tínhamos com pessoas que são adeptos do swing. E... decidimos conhecer de perto, frequentamos vários estabelecimentos e vimos que, na verdade, faltava algo, né, para o público swinger. Então, decidimos montar o nosso clube e, a partir daí, oferecer. Mas você não respondeu, basicamente. Você praticava o swing antes? Não praticava. E agora, pratica? Também não. Ah, só tem um clube, é isso? A mulher Sim, é ciumenta, somos empresários na cara dela. Do ramo. E o que as pessoas mais procuram no swing? Porque o swing, eu acho que desperta uma curiosidade muito grande, principalmente no ser humano. Vocês, como empresários, têm uma casa voltada, têm contato com esse público. É. O que eles mais procuram ali? Qual como é o diferencial? Funciona, né? Ana? Não, curiosidade faz parte de todos. Mas é um ambiente muito tranquilo. Não existe obrigatoriedade de nada. Você pode dar só ver. Sim, a pessoa entra, conhece, tem área social,
que não acontece nada. A primeira vez o casal chega meio tímido? Chega, e é natural. Depois vai se soltando. Sim. A minha pergunta é o seguinte, como é que faz pra pessoa levar o celular e tirar foto? Não pode. Não é permitido a entrada de celulares, filmagens. Pode ficar pelada a pessoa, tem que botar um roupão? Como é que é? Não. Vai de roupão, porque pode enfiar Lucena, o celular. Geralmente tem um meu tio falou que geralmente tem um labirinto, entendeu? Ah, tem alguns lugares próprios, né? Não, como eu estava dizendo, tem a parte social e tem a área privativa da casa. Tá. Na área social não se acontece nada. Certo. E as pessoas decidem se querem ir para a área privativa. É uma balada, né? Sim, é uma balada normal. Pista de dança, bar, mesas. Isso é na área social? Na área social. Mas na verdade, a casa é dividida em duas partes. Temos a área social e temos a área reservada. Privativa. Nessa área reservada, as pessoas que têm a pretensão de praticar qualquer das modalidades do swing, para lá se dirigem e lá ficam à vontade. Tá? Quantas modalidades de swing existem? Na verdade, a base do swing é a troca de casais. Ah. É, todavia, com o passar do tempo, foram se estendendo. Então, hoje, nós temos aí no swing o menage, o gangbang, o bi feminino, e esse enfim. Do soft, do hard. É, bom, aí são outros aspectos, gente, né? São coisas mais leves, mais pesadas. O soft, o light, o hard, né? O soft, por exemplo, parece é mais sanduíche, troca de light, carícias, né? Tipo... É mais troca de carícias. Troca o de light, carícias. É, talvez uma relação no mesmo ambiente. Claro. E já o hard. Já é um negócio rápido. Já é uma coisa mais picante, completo, com uma troca, inclusive aí a prática geral do sexo. Geral? A gente tem que desmistificar. No caso aí a penetração, etc. Entendi, e tal. Entendi. Tem que desmistificar, porque assim, as pessoas ouvem falar de swing e ficam imaginando que é uma coisa. E eu tô tipo... imaginando várias coisas. Então, o que exatamente que passa muito na cabeça das pessoas é o quê? Você tá passando na rua, alguém fala assim, vem, chega aí, não, entra aí, que não. Vai ser super legal. Vamos fazer o seguinte, peraí, veja vamos bem. Entender. Mesmo parecendo, como o doutor falou, um ambiente liberal, nos clubes de swing existem regras. Sim, parece é que não é verdade. Assim tão fácil, não. O negócio é bem organizado, né? Então rola... que eles falam que é de respeito, que não é que nem a gente acha, eles mesmos dizem isso. Então vamos lá. Luana Dom matou a curiosidade de todos nós e foi conferir o que acontece. A Luana deve ter feito um sucesso danado, vamos lá. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. Um universo livre de preconceitos pelos seus frequentadores. Sejam bem-vindos ao universo do swing. No postcode envy. Bom, Luciana, agora eu tô com um frequentador do swing. Gostaria que ele se apresentasse. Boa noite, eu sou o senhor Sussexo, do casal Sussexo. Sussexo, esse é seu nome no swing? É meu nome no swing. Na verdade, todo casal swinger tem um codinome. Falando em swing, eu gostaria de saber a diferença. Porque a gente escuta swing, a gente fica imaginando coisas, né? A nossa liberdade, ela é vinda de um respeito muito grande. Você não pode fazer nada aqui que não seja consensual. Ou com a sua parceira, no meu caso, ou com os demais casais que aqui dentro estiverem. Você acabou de falar que aqui vem muitos casais e são casais. Frisou bem a palavra casais. E se eu viesse com um amigo? Nós jamais falaremos para vocês não entrarem. Porque também tem aquela coisa da curiosidade. Nós não vamos dizer não a este casal. Mas nós vamos tentar entender o que aquele casal está buscando. Porque às vezes o casal também desconhece. Então eles vieram de uma forma até inocente. E a questão da obrigatoriedade do sexo? A pessoa vem pra casa swing obrigatoriamente pra fazer sexo ou... Ninguém é obrigado a fazer nada do que não queira. Dentro do swing, tudo tem que ser consensual. Então, a mulher ou o homem que vier aqui, eles podem vir, por exemplo, são boiões. Eles gostam de ver os outros casais brincando. Ou eles querem se exibir, mas não querem nem sequer tirar roupa, nem transar, nem nada disso. Não existe essa obrigatoriedade. No swing, o casal é a prioridade e a mulher é a rainha. Então, sempre parte do que a mulher quer. Luciana, eu conversei com o senhor Sussexo e ele é frequentador da casa há muito tempo e ele vai me mostrar os bastidores desse universo.
Eu tô super curiosa porque ele me contou algumas coisas de alguns quartos que tem ali atrás. Eu não vou contar nada pra vocês. Eu vou deixar que ele me acompanhe e ele mesmo vai explicando como que funciona tudo isso. Bom, Luciana, cheguei no corredor que divide o swing. A partir desse momento, lá dentro, existem diversos quartos com muitas coisas muito picantes. Nesse ponto, para frente, o casal não pode entrar com copo, não pode entrar com garrafa, nem objetos grandes que possam, de alguma forma, ocasionar algum tipo de acidente. Agora, brinquedinho pode. Brinquedinho pode. A gente deixa uma segurança feminina aqui e ela fica orientando os casais o que pode e o que não pode. Agora, uma dúvida. Labirinto. Porque labirinto a gente pensa em entrar num lugar que a gente se perde, que tem muito... vai andando, andando e não se encontra. Por que labirinto? O labirinto tem várias entradas, várias portas e várias saídas. Compete ao casal saber em qual porta ele vai querer brincar, em qual porta ele vai querer entrar e de qual porta ele não vai querer sair. O labirinto tem salas coletivas, tem uma sala que é o Dark Room, que é uma sala quase que totalmente apagada. Tem cabines, vocês podem brincar sozinhos, você e o seu marido, o seu acompanhante, seu companheiro, ou cabines que tem buracos, que a gente chama de glory hole, que você pode tocar nos outros casais que estão do lado e vice-versa. Você tem cabines com treliças para que vocês possam se exibir, para que os casais estão do lado de fora. Vocês podem observar os outros casais brincando também. Você tem cabines que vocês podem entrar juntos com outros casais. Salas coletivas maiores, onde entram bem mais casais, muito mais casais. E uma sala de cinema que não tem poltrona. Tô curiosa. Vamos conhecer? O que tem nessa sala? Então, o que tem nessa sala é um grande segredo. É aqui que a coisa realmente ferve e acontece. Você quer conhecer mesmo? Quero. Tá disposta? Então vamos lá. Nossa, o negócio pareceu intenso ali, né, o Thiago, né? Você percebeu? O tio dele gosta. Meu tio gosta. Ele fala muito desse tio labirinto. Seu tio é tarado, viu? Ele fala até que existe um Maracanã, Luciana. Que isso? Maracanã, segundo meu tio, ele é onde mais casais ficam juntos, entendeu? Ah, é o tal do gangbang. Na verdade, existe... Vocês estão aí com o nosso Twitter, o oficial Swing? Sim, olha só, a Lana mandou um negócio assim. Casal que faz swing não se ama, pois quem ama não divide. Eu tô aqui no meu também, no meu Lulu Super Pop. Peraí, vai. Eu quero perguntar pras pessoas. Primeiro, vai, pro sexólogo aqui. Quem ama, né? Quem ama faz swing? Tem a ver isso? Lógico que tem tudo a ver, Lu. É o que a gente tava falando, tem que dividir uma coisa da outra. O que excita o indivíduo, o que não excita o indivíduo, não está ligado ao que ele ama ou não. Ele pode amar a pessoa e não conseguir manifestar para ela ou trair ela, depende do que é combinado entre um e outro. Né? Tá, mas esse negócio de sexo é todo mundo confuso. Então, por exemplo, o homem, a gente sabe, e é uma coisa, né, que o homem gosta mais da prática do sexo do que a mulher. Não é que goste mais, mas tem a testosterona mais alta. A gente sabe que normalmente o homem pensa mais em sexo do que a mulher, não é verdade? É, pensa mais, porque é estimulado também, né, Lu? Porque a menina é criada pra ser mãe, pra brincar de casinha, pra criar filho, etc e tal. O homem, ele é criado muito mais livre, né? Aquela história, você vê, o menino tá jogando bola, ele tá livre, ele tá solto. Quem tem a bola com sexo? Eu preciso explicar? Não. Agora, a Luciana tem uma coisa interessante. Tá, posso mas peraí, mas não é como se fosse então, por exemplo, será que não existem mulheres que vão nessa situação e colocam no clube swing porque para o marido não trair, eu prefiro assistir então que ele trai ele na minha frente? Então, mas aí é uma ideia totalmente errada, avessa ao swing, né? O swinger, ele faz aquilo porque ele se excita com aquela situação. Os dois gostam e dividem aquele momento, sejam entre eles com outras pessoas. Entendi. Sejam observando ou realmente trocando de casal. Mas é muito consensual. Ambos curtem, ambos se excitam por aquilo que está acontecendo. Então, uma coisa voyeur.
o voyeur tem muito a ver e tá muito dentro do swing. Ó, o Cadu tá indo exatamente no que você pensou, Luciana. Aprova o swing, pelo menos você está fazendo na frente. E quem faz por trás sem o outro saber? Aí é traição. É isso que vocês defendem? Exatamente esse o ponto. Vivemos aí numa sociedade, de certa forma, preconceituosa, e as pessoas tendem a esconder os seus desejos, até dos seus parceiros. Então, ocorre que, muitas vezes, dentro do casal, o marido trai a mulher trai o marido, e ambos se sentem mais aliviados porque estão fazendo escondido. No swing, as coisas acontecem às claras, realmente, dentro de um pacto, e com respeito da vontade de um e do outro. Não é traição. Não é traição, não tem como ser, né? Porque você não está escondendo. Exatamente. Está todo mundo vendo, é um pacto, né, existente e o respeito na liberdade individual. Mas e o ciúme? Espera, falando sério. Porque quando a gente tem essa coisa meio ciumenta, né? Você vê lá teu marido pegando o outro, mas tem uma regra assim, ó, vem cá. Você não pode fazer sexo. Só pode passar a mão, tem toda uma regra. Como é que funciona? Não pode ter ciúmes, essa é a verdade. Ah, não dá isso, não pode ter ciúmes? Agora o casal, ele pactua, ele... Combina antes. Isso, olha, o meu limite é esse, o seu é aquele. O light, né, o soft, que o light você só toca. Você viu que a mulher é a rainha, né, a mulher que manda no negócio, não é bem assim? É, exatamente, a mulher é quem dá a regra do jogo. É, porque o homem topa tudo, né? Nesse ponto do ciúme, Luciana, a gente tem que frisar o seguinte... Não é que seja uma regra não ter ciúme. É que o ciúme não combina com swing. Não faz parte. Se a pessoa tem ciúme, ela não tem que praticar swing, porque ela vai agravar talvez um problema conjugal. Mas quem é que não tem ciúme? Ciúme é algo controlável, né? Você não tem ciúme dela, nem você dele? Nada? Não, não tenho ciúme. Mas eles não praticam swing. Luciana. Mas nós vivemos no meio diariamente. E que não pode ter, né? Mas sim, nunca claro, sentiram vontade isso. de praticar, estando nesse ambiente? Quem sabe, sim, né, um dia? Ah. Mas é difícil, eu não sei propaganda. Se eu consigo. Senão é meio, eu sou bem ciumenta. Acho que eu dava uns tapas na cara do meu marido lá dentro. Ah, Lu, eu acho que. Eu também, assim, não faz parte também, de mim. Né? Né? Assim, não... essa coisa, né, desprendida. É, mas a fantasia é algo. Mas eu entendo, que é legal. Que tá dentro da cabeça de cada um. Então, assim, aquela velha história, todo mundo tinha que ser livre. É, seria maravilhoso. Pra poder escolher viver aquilo. Porque você vê na televisão hoje, você vê gente matando gente, mas você não pode ver gente. Não, você pode ver, cada outra pessoa. Não, e ali, inclusive, no filme era o Tom Cruise. Você entra lá no swing, tá lá o Tom Cruise, aí o negócio é animador, né? Então é virtual, né? Agora, Luana Dom e Pierre Bittencourt nunca foram em um clube de swing, mas a gente fez o seguinte: vamos mandar os dois, eles vão lá, vão aceitar o desafio do Super Pop, vão entrar como casal. Será que rolou alguma coisa com os dois? Será que eles se apaixonaram? Eu também vou com o Thiago da próxima vez. Ou com o tio. Vamos lá, vamos assistir. Eu vou. A gente tá aqui na calada da noite, num bairro super discreto, um bairro super nobre aqui em São Paulo, e vocês devem estar se preocupando. Por que que eles estão numa praça, no meio do nada? Sim, a gente não pode filmar na frente da casa, a van tá toda alugada, a gente não pôde parar na frente, não podemos tomar imagens de dentro do local. Só que para desvendar esse mistério e descobrir como é que funciona a casa de swing, me escalaram. Pierre Bittencourt ao lado da minha parceira. Agora a gente vai desvendar, vamos entrar na casa e descobrir como é que funciona. Já foi numa casa de swing? Não, nunca fui. Pra isso eu fui escalado pra essa matéria, porque a ideia é... Eu não conheço, não sei como é que é. Então a gente vai visualizar e depois trocar essa informação. Primeira coisa, regrinha básica do swing. Qual a regra número um do swing? O que acontece no swing, fica no swing. Eu senti que é muito mais quente na pista do que do corredor para dentro. A casa não estava completamente abarrotada, mas tinham alguns casais, então foi uma coisa mais fácil de lidar. Eu já conhecia a casa, mas o Pierre não. Então, o dono da casa foi apresentar a casa para ele e passar por todos os lugares, todos os quartos. E quando a gente passou pelo cinema, tinha um casal lá. Como eles dizem, brincando, no dia que a gente foi, que foi uma quarta-feira, eles permitem a entrada de homens solteiros, que eles chamam de single, porque no dia de sábado, domingo, é proibido, tem que ser casal mesmo. Então, tinham alguns homens
solteiros lá. E a nossa primeira abordagem aconteceu com um homem solteiro, o Lucas. E aí rolou a situação do cara, o cara, tipo, por ser solteiro, sei lá, pô, a Luana é um mulherão, velho. Olha pra mim, bicho, sou magrelão, tal, beleza, é amor, ok, a gente se ama. A gente tinha aliança no dedo e tudo mais. Ele começou a conversar, a gente falou que era a nossa primeira vez, ele falou que era a primeira vez, só que na casa. O papo não rolou e eu já tava me sentindo meio incomodado com aquilo ali, do cara, pô, chegar e meio que perseguir. E aí o Pierre não gostou muito da ideia de um cara tá lá com a gente. Eu senti que o cara tava louco pra ir pra cima dela, você entendeu? E eu, dentro daquele personagem, te juro, senti ciúme. E aí o Pierre falou, não, vou fumar um cigarro. Aí ele falou, então eu vou lá fumar um cigarro com vocês. Então aquilo me incomodou bastante. Aí o dono da casa se aproximou, explicou que a gente era um casal que não estava acostumado, que a gente tinha ido lá pra olhar apenas, não contou que a gente estava fazendo uma reportagem. E ele se afastou um pouco mais, principalmente pela postura do Pierre, que falou assim, é, pra mim, na minha cabeça fica meio estranho entender tudo isso. Eu achei que as mulheres são muito desinibidas. Eu não sei se é da minha criação, da minha personalidade, enfim, do meu jeito de ver o mundo e o sexo, mas eu achei que elas são bem sexuais, bem fogosas, e elas abaixam a roupa mesmo, e elas mostram mesmo, se esfregam mesmo. Eu não senti nada ali na pista, lá dentro. Não senti nada, assim. Sinceramente, até chegou um ponto que me incomodou. Eu te daria certeza que troca de casal eu não faria. Eu, Luana. Pierre Bittencourt, jamais. Pierre Bittencourt, não. Sentir a minha libido, que a minha libido subiu, que eu tô mais quente, e ir pra um quartinho com o meu namorado, é uma coisa que talvez acontecesse. Por isso que eu falo muito não sei. A troca em si, eu não faria. Se você tiver interessada em sair com outro cara, beijo, me liga. Você tem que estar preparada para ir, você tem que estar com muita vontade. É isso, é o conselho que eu dou para uma pessoa que quer conhecer, experimentar, não sei, enfim. Que chega com seu... Eu acho que tem que entrar num consenso com o seu parceiro, porque as coisas são explícitas, vai ver... É, pode acontecer de rolar ciúmes. Porque a partir do momento que eu firmei um compromisso com a senhorita, que hoje é a minha senhora e tem uma aliança no dedo, se você sentir atração por outro cara, assim como eu, se eu sentir atração por outra mulher, tem alguma coisa errada, então é melhor separar. Pra quem quer salvar um casamento, eu acho que eu acredito mesmo. Porque mexe muito com a libido. Deixa a libido lá em cima, sem dúvida nenhuma. Não posso dizer que sou contra. O Pierre não faria. Pode falar. Gente, a impressão, o Pierre ficou bravo, ele encanou mesmo. Ficou com bravo, ciúme, né? Da Luana, eu achei. Ele ficou com ciúmes da Luana. Ficou com ciúmes. Pierre e Luana, vocês foram como um casal, o outro ator profissional encarnou o personagem. Encarnou demais. Ficou. É, acho que colocou, depois que ele colocou a aliança, ele se transformou num outro homem. Vocês estão namorando? Não. Não, gente, pelo amor de Deus. Ela foi matéria profissional. Não, ela tem namorado. Eu fui fazer uma cobertura pro seu programa de corpo e alma, como eu sempre me entrego pra você, Luciana. Você sabe disso. Não, tá, não fui, mas... não era eu, ali era um personagem. Tá, mas o personagem que era marido, namorado da Luana, certo? Ali, você, o que, que você sentiu? Porque a Luana acho que gostou, você ficou bem incomodado. Não, sinceramente, personagem. Sinceramente, lógico que aquele personagem que tava ali levando a mulher pro swing, na verdade, esse personagem foi levado por ela. Ficou incomodado, é? Eu particularmente não iria, eu levei um pouco da minha personalidade pro meu personagem, porque não tem como você virar uma chavinha e esquecer tudo. Ficou bravo. Mas não despertou a libido. Entendo, teve uma hora que ele falou assim, vamos embora. Ah, Simone, do lado de uma mulher dessa não tem como não despertar, concorda? Agora, você vai apanhar do namorado enquanto... Não, com todo respeito, menino lá, o seu digníssimo esposo. Não, imagina, eu tava ali cobrindo a matéria. Claro. Agora, eu não senti vontade nenhuma de trocar a Luana por qualquer outra. Também, né? Tá difícil trocar a Luana, né? Não. Mesmo, independente se fosse a Luana, ou se fosse a Joaquina, ou se fosse qualquer outra. Ele ficou bravo. O meu personagem... Luana, ele ficou bravo? E eu adorei. Não fiquei bravo.
Eu não fiquei bravo, Luana, não. Peraí, vamos lá. Luana, me conta. Você, o que, que você sentiu? Você tava ali, você viu as pessoas fazendo sexo? Vi. E aí, isso te deixou excitada? Não, assim, o ambiente é um excitante. Não tem como falar. Tem show de strip. Legal. Tem homem e mulher. É legal, é bacana. Tem uma baladinha. Aí interessante. Você toma, é legal pra caramba. Aí se você quiser, se fosse o caso, você vai lá pro fundo. Você levaria seu marido? Levaria. Seu namorado? Levaria. Mas e você, assim, teria coragem de fazer sexo com ele? Não, então, foi o que eu falei no depoimento. Eu acho que trocar de casal, não. Mas tem cabines que é só duas pessoas. Mas é com a graça de fazer lá, fazer em casa? Não, porque daí você vai conhecer um ambiente diferente. Sem dúvida nenhuma, mexe com a libido. Esse tanto, você tem a gente ali do lado, ali perto. O espaço, tem uma emoçãozinha. O espaço permite, o espaço é muito grande. Então, são vários ambientes e são várias salas. E aí, você escolhe o que você quer fazer, entendeu? Você pode ficar muito bem só ali na área social, com todo mundo. Pode aí olhar, é onde você conhece, né, a galera, conhece os casais e tal. E aí, os caras vêm trocar ideia, tal, legal. Dali da cortininha pra dentro. Super. Dali da cortininha. Vocês foram na cortininha pra dentro? A gente foi. E aí? Ah, tava rolando lá. Tava rolando, gostou. A gente viu. Tinha um pessoal, tinha um casal que gostou, no cineminha, né? Tem o quarto que é coletivo, mas não tava sendo ela usado. Ela gostou, hein, doutor? Gostou, ela curtiu. Achei, mas é uma coisa natural. É uma coisa natural, porque assim, os casais fazem muito isso e ninguém presta atenção no que tá acontecendo. Por exemplo, quem vai ao motel e liga um filme pornô, tá vendo isso, quer dizer, tá vendo a sugestão. É. Só que eles estão vendo ao vivo. Né? É mais ousado. É, a diferença é que o casal do filme pornô não vai sair da televisão e te abordar ali na cama do motel. Mas nem no swing, Pierre. Você tá nervoso? Calma. Calma, tô nervoso. Respira. Vou deixar claro. Porque uma coisa, outra coisa, não. Gente, não é verdade. Alguém vai fazer alguma coisa proibida. A situação, Luciana, é a seguinte. A abordagem foi ótima. Acho que ele é ciumento. É uma abordagem tranquila. A postura do Pierre é aquela postura do homem machista. Machista, será? Dominador. Então ele, na verdade, ele não tem espaço mas, no swing. Mas peraí, você me conhece o suficiente para me acusar de machista? Na verdade, ele não tem lugar no swing, entendeu? Porque no swing, o homem respeita a mulher e a vontade da mulher também. Ele não impõe a sua vontade. Entendi. Então a questão qual é? Respeito, pura e simples. É que ele é brasileiro, né? Agora eu sou machista. Pô, isso é só polêmica, legal, bom gente, saber tá certo. Em rede nacional, agora tá todo mundo achando que eu sou machista. Mas bacana, você é machista. Não, é bom ele tá aqui pra falar. Mas a maioria dos homens, os homens brasileiros são machistas. Tem um pouquinho de machismo, né? Uma coisa normal, assim, eu, um pouquinho. Eu me senti super respeitada, falando como mulher. Tá vendo? É, abordagem... Ninguém te abordou, foi uma abordagem light. Foi super. Foi... Olha, ou vou te falar uma coisa. Isso que não foi uma abordagem lá. Muito mais educada do que numa balada normal. Entendi. Sinceramente dizendo. Porque ele chegou, limites. Começou a conversar. É que o Pierre mas não aí perguntam, aceita. Aí perguntam, você tá afim? É, aí o Pierre já quer matar um. Ele ficou nervosinho. Sim. Ele perguntou, gente. E aí? Como é que pergunta, você tá afim de... Não, eles falam assim, ele começa a conversar normal. Primeira vez que vocês vêm aqui. Certo. Papapá. Se você dá a linha, a pessoa, né, vai puxando. Tudo é feito com um acordo, não é linha, nada forçado. Tá. Isso é tudo muito light. Mas é o lance do... Não é ser machista, gente, pelo amor de Deus, cara. Não acredita muito, não, porque quem me conhece realmente sabe que eu não sou não, machista. Não, mas tudo bem, não tem mas, problema. Não, mas eu acho que é chato você ser machista. Mas acho que isso, os direitos machista. São iguais, é tanto que, pô, é tanto que é a mulher que manda na parada. Mas tem mulher feminista, tem uma machista, não tem problema. Não, mas eu acho feio tudo esse bem, negócio então, de cada uma ser individualista. Peraí, gente, calma. O Pierre não é machista, ok. Não é, pronto. Tem um quartinho lá. Reza a lenda. Ela gostou. Olha só. Ah. Reza a lenda, que é só gente casada mesmo. E que, como é que sabe que é casado? Então, aí que tá o truque. Entre os casais e você tem que bater a aliança na portinha, assim, na parte de aço da porta. E aí eles, se eles quiserem, eles abrem logo, lógico, né? Pra você curtir lá com eles. Os casais. Mas tem que bater a aliança. Com aliança. Tá, mas aí você entrou, faz o que lá dentro, será? Eu fui no labirinto, eu fui no negocinho, parece um confessionário. E aquele lugar que bota a mão, você tá lá dentro? Pouco... Eu fui. Você enfiou a mão lá também? A gente foi, tinha um casal do lado. Parece aí eu falei, Pierre, um entra aí, vamos entrar. Ela gostou. Ela vai. Ela vai a gente levar o marido entrou, lá.
Aí a gente ficou lá tentando observar pela bolinha. Que bolinha é essa? É a bolinha que enfia a mão ou que você coloca. É um orifício onde você introduz um qualquer coisa, um mestre. Pode botar o olho também, né? Pode ser também, né? No nosso caso, a gente só observou. O olho do olho, amigo, amor. Então, são vários tipos de olhos, né? Não, ela falou que ela ficou assim olhando. Eu fiquei, tentei olhar, né, Luciano? A gente tava cobrindo a matéria, a gente tava investigando como é que funciona pra poder contar pra vocês, entendeu? Ah, eu achei divertido. Sinceramente, eu não vou mentir, eu achei divertido. Assim, é o que eu falei. E tinha gente legal, assim, que você olhasse e falasse, engraçado, legal, interessante? Ah, tinha muito... no dia que a gente foi, tava tendo um aniversário e aconteceu um... aniversário? Um aniversário... Não, era um aniversário, acredita? Diz que tem vários aniversários lá. As pessoas comemoram lá? Comemora aniversário no swing. Sim, sim. Olha que legal, meu aniversário tá chegando bem. O meu também, ó. Me convida, Luciana. Vai, Luciana, você vai gostar. Vou falar com o André e com os meus amigos. Na verdade, Luciana, o pessoal... marca a sua comemoração, convida os seus amigos e vão comemorar aniversários. Mas como de assim? Casamento, chama os casais de nascimento. Yes. Os amigos, convidam os amigos como uma festa comum, qualquer outra. É uma comunidade. Outra. Mas aí fecha o lugar? Não, não, é aberto ao público normalmente. Quanto mais, melhor, Luciana. Tá? Os convidados são convidados do casal que está fazendo aniversário. Interessante isso, hein? Interessante. Tem animador. Animador de plateia. É que começa. Mas uma é uma balada, comunidade, gente, como qualquer outra, ir. Que aceita isso e leva isso de uma maneira muito tranquila. Tá, mas deixa eu entender uma coisa. Aí tem lá uma gata que nem a Luana, certo? Aí chega um casal despreparado pra encontrar uma deusa, que nem essa Helena aqui, né? Aí tá, até então tá tudo bem quando tá no mesmo nível, né? Só que aí chega lá e, de repente, teu marido bate o olho da Luana, como todos os maridos que estavam lá. Eu quero ver a mulher falar, beleza, vai aí. Porque enquanto tem um assim do Nima, chega aí essa sarada, com essas pernas. É ruim que a mulher vai deixar, hein? Na verdade, não funciona bem assim, Luciana. Como é que funciona? Os casais que frequentam o clube, eles primeiro vão conhecer a outra parte, tá. Vão fazer uma amizade. Vão saber quais mas são os objetivos. Levanta aí, por favor. E vão pactuar a respeito. Não é assim a Deus dará. Ó, deixa eu falar, qualquer homem quer pegar a Luana. Sem dúvida, é uma mulher muito mulher linda, maravilhosa. Então, já tem isso, que o homem não quer conhecer nada. Esse negócio de conhecer é pra mulher aceitar. Mas no swing a coisa funciona então, assim. Então, pra mulher existe aceitar, esse pacto, homem, isso é uma regra, vamos né? falar real, que a mulher que é mais arisca, que o homem é uma coisa mais, mais fácil. Sem dúvida, sem dúvida. A gente sabe a constituição até biológica do homem, que já, né? Ele pensa, tem duas cabeças pra pensar, né? E a gente sabe é que funciona mais é a não é dependendo menor. Do local, né? Mas lá no e a mulher é mais arisca, mulher mais arisca. Aí chega uma gata assim, tá tudo bem quando tem as barangas, mas chega uma gata assim, eu quero deixar meu marido ir. Mas aí é que tá o detalhe, justamente por essa razão que a mulher é que dá a regra mas do jogo. Ficar e a maioria lá. Das mulheres que lá frequentam são mulheres bonitas iguais a Luana. Ah, difícil achar uma mulher que nem a Luana, hein? Não. Obrigada, Luciana. Agora as mulheres lá são muito bonitas, finas, elegantes. As mulheres também se beijam, viu? A mulher... Ah, entendi. A mulher fala, não é pra ele, é pra mim, então rola eu vou também, pegar a Luana. Rola também. Entendi. Não, tem, sim, a Luana é maravilhosa, sem dúvida. Obrigada. Mas existem muitas mulheres que frequentam o clube e são tão bonitas quanto a Luana, né? Viu? Andréiana, a maioria vai acompanhada. É difícil alguém ir sozinha, por exemplo, cinco. Eu digo a vocês que 99% vai acompanhada. Dá uma olhada são nesse cabelo dela, e mulheres, mulherada realmente, casados. Não é essa mulherada que tem esse cabelo todo, não. Deixa eu falar. Não é fácil achar mulher bonita que nem a Luana, não. Eu faço sem dúvida que não é fácil. E as mulheradas lá... Não entendi, a mulherada quer pegar também. Não, elas tiram a roupa. O quê? Elas se sentem à vontade, porque legal, é o que ele isso. falou, elas mandam. E realmente foi isso que eu percebi. E também levou a mulherada veio conversar com você também? Tá dançando, veio uma menina, um casal, assim, e eu vi que ela ficou assim. Ela queria também, né? Olhando bastante. Troca de casal é troca de tudo, né? Pode mulher? Trocar tudo, mulher com mulher, dependendo do que combinaram. É o que sente vontade. Só tem que ver no Santa final liberdade. Se sai com o carro do outro. Quê? Só tem que ver no final qual que é o carro de quem, né? Pra não bananar, porque já trocou de casal, vai que... Vai pegar a chave e o manobrista. Sentimento, Luciana? Não mistura, certo? Não, isso... Peraí. Sentimento? Peraí. Segura. Segura, calma. Tocou na ferida. Calma, porque muitos casais sofrem preconceito e dificilmente assumem que são adeptos ao swing, justamente por causa disso, porque o povo fica bravo. Simone Garotti também foi nessa, queria ter te mandado pro swing, mas você não foi. Você foi só conversar aprendi, com o casal. Próximo a gente vai mandar a Simone com a Luana pra ver como vai causar. Vamos lá, Luana. Esse casal vai revelar detalhes desse mundo do prazer. Eles tiveram, né, coragem de falar pra nós. Vamos assistir. Eu estou aqui com um casal que é adepto do swing, mas prefere ter a identidade preservada. Primeiro eu quero saber por que vocês não querem mostrar o rosto. Não é nem questão de vergonha.
Nós até poderíamos mostrar, mas são as consequências depois, né? Olha, eu vi você na televisão, oh, quer dizer então que você participa do swing, quer dizer que você gosta de puta. Que essa é a imagem que as pessoas têm do swing, né? Vocês têm filhos? Temos. Eles sabem? Não. Quando vocês vão até o clube, vocês dizem o quê? Ah, que a gente vai sair para uma balada à noite. E realmente é uma balada, né? Certo. Só que é uma balada onde a gente acaba se reunindo. Ali você fica à vontade, quer dançar, dança. Quer ir lá para dentro, vai, quer beber. Aí fica à vontade, é seu critério. Vocês estão casados há quanto tempo? 10 anos já. E há quanto tempo praticam o swing? Há 5 anos. Partiu de quem a ideia? A dos dois, é uma curiosidade recíproca, não, né? Ele deu uma risadinha. Não. Partiu de você. É, na verdade, é assim, em casa, à noite, em quatro paredes, a gente sempre conversava a respeito de vários assuntos, né? E um dia veio aquela coisa de swing, veio na cabeça. Aí... Como veio? Você assistiu a uma matéria? Vendo amigos, assim, amigos comentando na televisão. E são coisas de anos, né? Não é assim de uma hora para outra. Veio assim, a oportunidade entre mim e ela, de ter nós temos um relacionamento muito aberto dentro da nossa casa. Sempre da nossa tiveram? Casa. Sempre, desde o primeiro dia. Nós sempre nos Mas demos... como que era esse relacionamento aberto antes do swing? Entre eu e ela... Não participava ninguém? Não. Nunca, mas sempre conversando sobre as fantasias, o que gostaria de fantasiar e tudo mais. Eu gostaria que vocês me relatassem como é que foi a primeira vez que vocês praticaram swing. Então, a nossa primeira vez, nossa primeira ida numa casa de swing foi até cômico, foi engraçado, né? Porque assim, nós fomos, entramos tranquilamente, conhecemos a casa, né? Depois fomos até a nossa uma mesinha e lá ficamos batendo papo, olhando os casais que lá estavam, dançamos bastante. Depois nós resolvemos dar uma volta nas áreas reservadas, né? E existem algumas cabines que são chamadas de Glory Hole, que é onde tem uns buraquinhos para você enfiar a mão e tem pessoas lá dentro com um espelho que você não sabe quem está lá dentro, só quem está lá dentro consegue ver quem está lá fora. Tá. Então tem casais, tem cabines que pode ter um homem ou pode ter só uma mulher. E a gente vai enfiando a mão para aquela curiosidade, né? E eu coloquei a minha mão e justo nesse dia, na minha primeira vez, eu ainda peguei num cara, né? Certo, num homem. Num homem. Eu tirei a mão e falei, putz, grilo, é minha primeira vez ainda num cara. Então, quer dizer, foi até uma cena engraçada. É, a gente se divertiu E a gente acabou se divertindo. E isso ajudou também a gente a perder um pouquinho desse medo, relaxar. Né? A relaxar. E como é que foi a primeira vez que vocês se relacionaram com outro casal? Olha, nós estávamos numa outra casa de swing também, conhecemos um casal. E a gente, até chegar nesse ponto do relacionamento, nós já tínhamos ido várias vezes, né? E sempre rolava umas passadinhas de mão, só uma coisinha leve, vamos dizer assim. E nessa primeira vez, nós estávamos lá com esse casal, dentro de uma cabine. E assim, eu com a minha esposa, ele com a esposa dele. Uhum. E de repente, quando a gente olhou, eu já estava com ela e ela já estava com ele. Então assim, foi... Não tem explicação. Quando a gente olhou o negócio... É uma coisa envolvente. É. Você não percebe, porque você tá ali no meio dos casais e a hora que você percebe, você já tá colado praticamente em alguém que te interessou, que já te olhou ou que você também tem olhado. E essa aproximação acontece naturalmente. Mas e quando você viu ele com outra mulher? Você falou pra mim no começo, olha... Bate aquele ciúme, aquela situação complicada. Como é que foi? É. Olha, na hora eu procurei não pensar nisso. Porque a gente deixa lá pra fora. Porque você tá ali com um propósito. Se é pra você ter ciúme, se é pra você ficar mal, não vá. Porque você tá ali justamente pra isso. É pra se libertar, é pra se liberar. Ok. Yeah. Are we about to get it just a little hot and sweaty in this? Ooh, baby. Ladies, let's go. Soldiers, let's go. O que você diria para quem ainda tem preconceito? Procure estudar, conhecer um pouco mais sobre o que quer que seja. E abrir a sua mente, de repente, essa pessoa que está hoje discriminando é uma pessoa que tem vontade de fazer muitas coisas e não se descobriu ainda.
Bex, gente, muitíssimo obrigada. Obrigada, gente. Obrigada a nós. Bom, então, eles falaram... Engraçado, né? O casal falou que tá tudo ok, mas não mostraram o rosto, né? Então, existe muito preconceito ainda? No trabalho. Assim, com swing, né? Mas... E aí? Existe. Infelizmente, existe. Porque as pessoas acham que uma casa de swing é um lugar de bagunça. E não é. É um lugar, sobretudo, de muito respeito. Como eu disse, tem a área social e tem a área privativa. E a camisinha fica onde? Ela, as pessoas usam, se preocupam com isso. A casa disponibiliza a venda. Então não é aquela coisa assim? Não, de forma alguma. Não, nada funciona, Deus dará. No swing, como a gente falou inicialmente, existe muita regra. E a primeira das regras é o respeito. Se não tiver respeito, não serve para o swing, não frequenta o clube. Nós já tiramos casais que desrespeitaram outros de dentro do clube, pedimos gentilmente que se retirassem. E assim é que a coisa funciona. É tudo consensual, assim, como é que você, como é, a pessoa entra de roupão lá para a área privativa? Como é que funciona? Não. Não entra? Não. Ela entra com a roupa dela, normal. Com um telefone, com uma câmera? Todas as cabines, as salas privativas, coletivas, elas têm a parte de higienização, papel toalha, álcool em gel. Tá, mas como é que você sabe que a pessoa não entra com o celular? Não, na entrada eles são revistados. Entendi. Né? Tem revista, tem pessoal. Tem a chapelaria, na bolsa, que eles deixam a bolsa, os pertences. Mas pode botar o telefone num bolso, alguma ele coisa. Ele pode até entrar com o celular, mas ele não pode utilizar. Que medo isso. Nós temos, entendeu? Seguranças que estão constantemente olhando. Em toda o próprio casa. Público, né? Que vê alguém com o celular na mão, já chama, já alerta. Entendi. E via de regra, Luciana, o público lá. Swinger, ele é um público ordeiro e respeitador. Respeitoso. Então, quando se deparam com uma regra, eles respeitam eles a regra. Cumprem. Porque não querem ser excluídos do meio também. Qual é a média assim, de idade? Galera jovem, tipo o Pierre que tá aqui com uma cara, levaram a minha mulher, nem mulher dele era. Mas a galera mais velha, qual é a média assim, de idade? De sábado, o nosso público vai de 30 a 50 anos. Nos outros dias é um público mais jovem, que vai de 20 a 35. Casais assim, maduros, né, Luciana? É, de 20 não, né, Simone? Você tá se incluindo nesse casal maduro, Simone? Não, mas tem os de 30, sim. A maioria maduro, é casal 30, maduro, Simone. Não é? A maioria são casais maduros. Cabeça madura. Aqui já no Rio, a grande maioria. Isso, viu? As pessoas falando. O casal branquinho tá dizendo assim, casal branquinho, olha só, somos swingers e temos muito respeito um pelo outro. Ele tá dizendo que eles são muito um respeito o outro. Olha, um eu acho que pra fazer e principalmente tem uma entre relação ambos, né, bem sólida, olha, né? Luciana, eu tive lá, só, eu não sei, o pessoal acha que eu sou assim mesmo, eu sou um cara que... Tá, mas que fala, como é que eu foi? Eu falo e falo mesmo, não tenho problema com nada. Existe sim o respeito. E, primeiramente, o cara que vai no swing com a mulher dele, eles dois têm que estar muito bem preparados psicologicamente e tá numa mega sintonia, dizer assim, vamos lá, tá tudo bem, tá tudo ok. E chega lá, tá tranquilo, o pessoal respeita, é tudo feito muito com calma, muito tranquilamente. Agora, são visões e visões. Eu tava ali como um repórter Entendi. Investigativo. Não era uma vontade própria estar ali. Entendi. Eu estava ali em nome do seu programa, claro. Como repórter investigativo, que sempre fui, sempre claro, serei. Claro, claro. Entendeu? Então, a minha opinião é uma coisa. Agora, a nossa função enquanto repórter também, era outra, claro. Entendeu? Mas eu tenho o direito de ter a minha opinião e Com deixá-la certeza. Clara. Inclusive, o namorado da Luana agradece por você ter defendido ela tão fortemente. Nesse sentido, Luciano, conforme o Pierre acabou de dizer... É justamente esse o ponto. Quem vai a um Já clube tá de swing de... e quem procura uma comunidade swinger, como até as comunidades virtuais existem... Como? Que faz sexo virtual? Não, existem as comunidades que as pessoas fazem contato, programam os seus encontros no clube Nossa. E a partir daí vão. Como as redes sociais, né? São redes sociais. Até Facebook do swing. Antes de o casal conversa em casa, né, Lu? Não. Ah, não, não, mas não, não conversa. Swing, o casal conversa em casa. É consensuoso. Vai lá. Eu acho importante, assim, separar o joio do trigo, aquela coisa assim, todo mundo, como é uma coisa que envolve muito tabu e preconceito, as pessoas jogam no mesmo balaio de gato, tudo. O cara que é swinger, do cara que é sadomasoca, do cara que é de prostituição, voyeur. Vai tudo pro mesmo voyeur, vai tudo pro nisso, mesmo mas lugar. Mas já que você tá falando, agora eu comecei a pensar. Então, nossa imaginação vai longe. Mas, assim, sua, né? Então, assim, a gente tem que tirar, que nem a gente tava brincando de início, falar que são ambientes até familiares, lógico, eu tava brincando, mas, assim, são pessoas
pessoas que se conhecem. É um indivíduo que de dia ele está ali trabalhando como advogado, a outra também pode ser advogado, juíza, médico, ou o que quer que seja, mas são pessoas que são mães, são pais. E de são noite? São pessoas respeitadas que de noite saem para brincar ao estilo deles. Respeitam e fazem se respeitar pela sua própria fantasia. Mas tem sadomasoquista também? Contanto que esteja dentro do combinado daquele grupo de swingers, pode ter sadomasoquismo, pode ter... O sexo é uma coisa muito lúdica, né? É o brinquedo do adulto, né? Tem uns adultos que ficam um pouco sem, mas outros... Você, por exemplo, coitado, ter filho agora, mas deve estar mal, né? Com o seu lado. A gente vai lembrando, né? É uma vaga lembrança. Para o sexólogo, assim, você pode viver ouvindo a história. Não, fazendo sexo oral, só falo sobre. Então, assim, o que a gente tem que lembrar é que, assim, a gente tem que respeitar muito que são pessoas que se dão o devido respeito, que vivem uma vida digna e praticam isso entre elas de uma maneira digna, conscienciosa, respeituosa. É interessante, quer dizer, eu penso assim, o casal tem que ter uma sintonia absurda. O tio do Thiago, acho que não iria. Aonde? Não iria. Não, meu tio... O seu irmão gêmeo? Seu tio. Não, meu tio, ele falou que o swing é a coisa mais maravilhosa que existe no mundo. Ele vai. Uma vez que meu tio foi no swing, ele conhece todos os swings de São Paulo. Entendi. Olha. Mas olha, vários assuntos polêmicos fazem parte do swing. Um deles é o que a gente falou aqui, né? Que é a traição. Afinal, quem troca de casal estaria traindo ou não? Depende do ciúme, será? Roda aí. Quem divide, multiplica. Amor é um livro, sexo é esporte. Rita Lee já tentou separar amor e sexo. Amor é novela, sexo é cinema. E na filosofia do swing são coisas bem distintas. Mas para um relacionamento tradicional, isso parece traição. Eu acredito que seja, sim, uma forma de traição. Se os dois querem, não é traição, não. Swing é traição porque inclui vários casais. Por exemplo, se a pessoa faz swing escondido. Não, acho que não. Swing não é traição. Peraí, deixa eu entender. Mas então não é traição, você tá todo mundo sabendo? Não é traição, não. É? Não, claro que não. Não. Não é traição. Acha, não é traição. Claro pro casal, que não, porque pro as duas pessoas estão lá, trair é você enganar. Mas... Ninguém tá sendo enganado, assim, muito pelo contrário, os dois estão sabendo. Pro frequentador do swing, não é uma traição. Entendi. Agora, pra um casal mais tradicionalista, que de repente ela quer e ele não quer, e de repente os dois se encontram lá, pode ser que o cara que não queira encare como uma traição. O que vocês acham? Já rolou algum barraco assim? Nunca, vai. Lá no nosso clube nunca aconteceu isso. As pessoas, elas realmente são frequentadoras consensuais. A mulher tem uma tendência a querer agradar o homem. A gente já fez vários programas aqui, a mulher acaba meio falando, não, tudo bem, já que você quer, eu vou, tal, mas chega lá na hora, ela dá uma amarelada. A gente já teve um programa aqui que a gente falou sobre isso, lembra? Lembro, a gente falou sobre isso. Sim. E aí? Lu, eu acho que é por isso que eles têm como muita regra colocar a mulher como a cabeça da situação. É legal isso. Né? Então, assim, porque como ela é a parte mais sensível... Mais arisca, né? E a mulher que acaba mandando mesmo, né? Aquela história. O homem é a cabeça do relacionamento e a mulher é o pescoço. Que faz, não, assim, né? Uma pergunta interessante. Não é? Boa. É assim mesmo? É assim mesmo. Então, assim... Mulher é que manda? É a mulher que tá demandando. Então, tem que dar toda essa liberdade para que ela possa usar toda a sutileza que ela tem e a entrega que ela tem pro momento. A mulher que escolhe? Ah, sem dúvida, Lu. Você acha que não? Entendi. Não, eu acho que sim, né? Tonto somos nós, homens, que estamos achando que somos escolhidos lá batendo no peito que nem um chimpanzé. Não rola. Eu acho também. Eu acho que a mulher que escolhe. Quem escolhe é a mulher. Simone. Agora, quais são os prós e contras do swing? O Caleb quer saber. Os prós e contras do swing. Os não, prós e os contras. Não tem contra pra eles, não, eles não, gostam. O que vocês acham? Alguma quem coisa negativa que isso tenha acontecido, Pierre, enfim. Quer dar uma coisa negativa, vai, o casal Pierre. Que, por exemplo, né, o relacionamento não pode afundar de vez, vai lá, não tá preparado. Ou o marido se apaixona pela outra? Pois é, e aí o relacionamento porque... chega ao fim. Aí eu pode coloco, acontecer, não pode? Aí eu coloco a diferença entre o amor e o sexo. Bom, mas se confunde muito, né? Dentro do swing, a minha visão é que o sexo é só o libido, é o corpo, é a carne. Mas é você que acha isso, né? Mesmo que você se envolva com um terceiro, você não vai ter sentimento. Então. O que os casais swingers buscam nessa troca de casais ou nas outras fantasias é avaliar o prazer que o seu parceiro está sentindo.
Coisa que você não consegue avaliar. Nossa. Quando você está na relação a dois. Então, você só consegue avaliar essa sensualidade do seu parceiro. Que ciúmes. Quando você está outra forma melhor. O casal que gosta e frequenta o swing, o amor fica em casa. Lá dentro é só o prazer, é o sexo. O amor vai existir entre o casal. Entre o casal, não, okay, vai existir entre o terceiro. Não, entre verdade, o cara e nem deve existir. Na verdade, nós não estamos em busca de sentimentos novos, de sentir amor por outra pessoa. Não, também não dá pra na hora mas de realizar fantasias. É, na verdade, doutor, essa postura do Pierre é contraditória, porque é a posição dele, a gente respeita, por quê? É a posição de quem não conhece o mundo do swing, não, na verdade. Ele foi um dia isso, e nada mais. É que você falou, mas quem frequenta o swing sabe que realmente as coisas se separam. Peraí, vou a relação do casal, o amor que um sente pelo outro, a libido que um tem pelo outro, nada tem a ver com aquilo que eles praticam eventualmente numa troca de casais lá dentro do clube. Doutor, mas aí não pode acontecer que você sempre encontra lá a Luana e o Pierre, aí vai troca de casal. Aí sempre encontra a Luana e o Pierre, troca de casal. Aí você a tá Luana... querendo a Luana e não. É, aí sua começa esposa a querer a Luana. Isso é natural, Lu, porque assim, a maioria das pessoas imagina que assim, gostar envolve o sentimento de posse, né? É. Você querer aquela pessoa. E é o que é mais natural pra gente mesmo. Ciúme é uma mas coisa que você não quer que ninguém pegando seu marido, né? A maioria não quer. Mas pra algumas poucas pessoas caem... Que... Excitante. Por exemplo, eu já tive no meu consultório o caso de um casal que praticava swinger, que ele ficou com ciúme dela porque ela estava transando com o outro, ele estava assistindo. E ele ficou com ciúme dela porque ele olhou bem na cara dela e viu que ela tava tinha... gostando. Tendo um orgasmo. Que ela tava gostando, então não pode porque, gostar. Porque o grande barato era assim, era ele olhar e imaginar que ela estava sentindo prazer em ele estar vendo. Ah, mas aí não foi. Só que daí ele viu que ela teve um orgasmo. Aí pintou aí uma, quase morreu. Pintou um ciúme e pintou era uma briga. Era pra fazer, mas não podia gostar. Era pra fazer, mas não era pra gostar. Então, ninguém tá livre disso. Nem o swinger. O swinger, ele tá mais acostumado. O que o cliente fez? Foi pro meu consultório. Ele acabou resolvendo isso. Mas assim, o que a gente tem que lembrar, Lu... E ela falava, não tenho culpa, o cara era você imagina, tá transando com outros e fala assim, eu vi que você gostou. Mas nessa vida, nesse outro tipo de fetiche que eles enxergam, isso é gostar de ver o prazer no outro, não é isso? E isso é muito natural. Só que ninguém tá livre de realmente gostar e se interessar por uma outra pessoa. Tá no trabalho, onde quer que seja. Encontrar lá o Tom Cruise e falar... Pode parar com ele, não. Só vai pegar os mais feios que eu. Na verdade, se apaixonar por alguém não está atrelado ao swing. Isso pode acontecer em qualquer lugar, né? Até aqui no palco. Para, mas quando eu começo a encostar muito, você tá perguntando pra pessoa errada, que eu sou uma mulher ciumenta. Eu acho que também. Não aguentaria, não. Até porque o proibido chama mais atenção, né? Mas você sabe que tem muitos homens, Luciana, que gostam, fiquei sabendo lá pelo swing. Ficar lá olhando. Ou de ficar numa sala com vários homens pegando a sua esposa. Ou... arrumar sua esposa, chegar a comprar uma lingerie e querer que ela vá no swing sem ele. E depois conte muito pra comum. Ele. Não. Não é muito comum? Super comum. E assim... Isso é demais. A gente lida com um monte de gente que não tem coragem de fazer isso. Que eu vejo direto, assim, esposas que chegam no meu consultório dizendo assim, eu preciso conversar com o senhor pelo seguinte, o meu marido quer que eu saia com outro homem e ligue pra ele do motel dizendo o que tá acontecendo nos intervalos. Mas ele não quer nem ir. Eu não sei muito bem o que é um intervalo, né? Bate um sino, entre uma saída e outra. Eu não então sei muito bem. Então eu vou deixar uma pergunta aqui, vamos começar. Minha pergunta seria, qual seria o intervalo entre uma e outra? E quando eu voltar, perguntar aí pro pessoal que tá escrevendo no nosso Twitter do oficial Super Pop. Tá bombando. O Boff te manda pro swing. Você liga pra mim de um intervalo e outro. Intervalo do quê? Galera aí do Twitter, oficial Super Pop, qual seria o intervalo? Momento de sair pra pegar água? Eu já volto. O intervalo? Assisting me, but now it's my turn to watch you. I ain't gonna stop you if you wanna grab my neck, talk sexy to me like that. Isso aí, estamos de volta. E olha, antes de falarmos assim do nosso papo de hoje, que é swing, muita gente esquece que para ter cabelos bonitos e saudáveis é preciso de quê? Uma boa alimentação, pois a saúde dos cabelos é o reflexo da nossa saúde. E se as suas refeições não suprem a quantidade necessária de vitaminas e minerais que o seu organismo precisa, os seus cabelos podem ficar fracos e sem vida. Olha só. A beleza de seus cabelos é o resultado das vitaminas e sais minerais que você absorve. Por isso,
chegou Lohair Platinum, o suplemento polivitamínico desenvolvido para revitalizar e dar vida aos cabelos. Sua fórmula possui vitaminas e sais minerais que combatem a queda, aumentam o volume, estimulam o crescimento e proporcionam aos fios ainda mais brilho e maciez. Tenha cabelos saudáveis e perfeitos. Experimente Grow Hair Platino, o suplemento polivitamínico que revitaliza seus cabelos. Então tá aí, Grow Hair é um complexo polivitamínico completo e ainda contém óleo de semente de uva que ajuda no fortalecimento dos fios. Basta uma cápsula diária de Grow Hair para você sentir a diferença. Para você pedir o seu, acesse o site ultrafarma.com.br ou ligue 0-5591-1466. A Ultrafarma entrega em todo o Brasil. Grow Hair Platinum, cabelos fortes, saudáveis e dignos de elogio. Bom, eu tinha deixado uma pergunta, Thiago, Simone, qual era a pergunta mesmo? O que, que a galera acha na internet, o nosso oficial não, super pop? Tem que uma que opinião é? Aqui que é a melhor. Me liga, a quando Vanessa. Tiver um tempo. Que não, que não, é? Mas tem uma aqui que é melhor, Luciana. Eu levaria meu amigo, meu marido não, mas um amigo eu iria. Mas ou o que, seja, que é quando a pessoa me liga no intervalo? O que, que a pessoa fala assim, me liga no intervalo, entendeu? O intervalo acabou de passar, alguém ligou pra alguém agora. Entendeu? Tá lá e aí liga. Por isso que a audiência subiu, Luciana. Entendi. Bom, eu queria agradecer, muito obrigada ao André, ao João Borzino, sexólogo. Quem tiver com muito problemas obrigado, sexuais, ele aqui. Fala bastante. facebook.com/dr.joãoborzino, dá um like lá, gente. Estamos lá e continuamos. Muito bem. Lá. Luana Dom, adorei. Volte obrigada. Sempre. Você é sempre uma estrela obrigada, aqui pra gente. Luciana, PR Bittencourt, muito obrigada. Muito obrigado, Luciana. Volte sempre. Pronto pra próxima matéria, só chamar. Pode contar, faça sexo com camisinha. É isso aí. Pronto. Simone Garuti, Thiago Rocha, Ana amanhã Paula, é muito show. Obrigada. Volte sempre. Nós é que agradecemos a oportunidade. O Apsi Clube também agradece e a equipe toda. Muito obrigada a todos. Obrigado. Equipe, valeu, obrigada, boa noite, tchau, fui! Respeite camisinha, hein?